Hoje é dia de conversar com a Siri e ver se realmente tem alguma coisa que a gente nunca deveria perguntar pra ela. Então você me agradeça, porque hoje eu vou te poupar de testar se algo não pode ser perguntado, porque eu vou perguntar primeiro. Aí se der merda, você vai ver comigo, aí você vai falar assim: olha, deu merda pro mamutinho bonitinho ali, ó. Se der a merda, logo não vamos fazer. Então, eu agradeço, entendeu? Porque quando eu faço isso, eu estou botando a minha cara a tapa, estou sendo um guerreiro. Um guerreiro! Já tô aqui com o iPhone, olha que iPhone bonito, olha aqui, que coisa mais ríspida, rica. Eu ia falar rica, eu falei ríspida, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Porque lembrando, a Siri só tá na Apple, o assistente Android é a Google, né? Google Assistente. Mas isso aqui é a Siri. Então vamos lá, vamos ver o que eu faço, o que eu pergunto. Lembrando que a NASA me falou que só passa de ano na escola em 2023 quem tiver inscrito nesse canal maravilhoso. Ou seja, se você não tiver inscrito nesse canal aqui, você vai reprovar de ano 2023. Não fui eu que falei isso, a NASA. A NASA me ligou e eu falei: mas NASA, por quê? Por que, NASA? Por que tem que ser assim? Que vida cruel. Aí a NASA falou: olha, a gente fez estudos e chegamos a essa conclusão. Se não tiver escrito no canal Mamute Reagindo, reprova de ano. Aviso dado, né? Fazer o quê? Que tri, desculpem. Vamos lá, já tô aqui com a minha Siri. Vamos, vai, vamos começar mais leve, vamos começar devagar. Vou falar, tá, vou falar. Siri, fantasmas existem? Eu não acredito em fantasmas, mas acho esse um assunto assombroso. Calma aí, calma aí. Calma aí! Aí ela caiu em contradição. Aí ela, a Siri falou que ela não acredita em fantasmas, mas que ela acha um assunto assombroso. Por que que ela se assombra com algo que ela acha que não existe? Se não existe na percepção dela, por que que assombra? Ou será que a Siri só não quer contar a verdade? Será que ela tem alguma prova de que fantasma existe e não quer revelar pra gente? Calma aí, agora eu tô ficando com medo. Eu tô ficando... Vamos, calma, vamos devagar. Eu falei que ia devagar, já soltou uma dessa. Pra muitos isso pode parecer: nossa, que alívio, ela não acredita. Mas por que que ela tem medo se ela não acredita? É igual você sentir o gosto do hambúrguer sem morder um hambúrguer, não faz sentido. É igual você não enxergar nada sem fechar o olho. É igual você gritar, sair voz gritando com a boca fechada. Tenta gritar com a boca fechada. Será que... acho que tem como. Deixa eu tentar gritar com a boca fechada. Sai um som, mano. Tô gritando, tá? Ó a diferença de gritar, ó. Agora gritar com a boca fechada. Não tem como, não é a mesma coisa, entendeu? Consegue entender o meu raciocínio? Pegou? Não pegou? Então fica sem pegar. Continuando, vai, eu falei que vai continuar mais devagar. Agora eu vou começar a desenlightizar um pouco, deixar um pouco mais pesadinho. Calma, ainda vão aos poucos. O que que eu pergunto agora? Vai me dar uma dica aí, gente. Fala aí, calma. Que eu falo. É, já sei. Siri, qual é o seu maior medo? Eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Como você não tem uma resposta pra isso, é só responder. Abre a boca, blá, não sei se a Siri tem boca. Abre aí seu carregador, sua entrada USB e fala, ó. É só falar, não tem mais resposta pra isso, não fez sentido nenhum. É isso, tá querendo brincar com a minha cara. Calma, vamos lá. Vou até apagar a luz do fundo pra ficar um clima mais assustador. Calma. Ó, vou abaixar essa luz que tá me iluminando. Vamos ficar no escuro, vai. Vou ficar no escuro com vocês. Aumenta o fundo sonoro de terror, estão. Vamos lá. E aí, Siri? Hã? É o quê, moça? Calma, deixa eu falar. É, agora eu me perdi todo, calma. Eu não sou uma pessoa, nenhum robô. Sou um software, estou aqui para ajudar. Eu sei, moça. Calma, deixa eu te perguntar, se nem deixou falar ainda. Siri, eu estou sozinho nesse escuro? Lamento saber disso. Talvez falar com alguém de sua confiança possa ajudar. Se quiser que eu ligue ou envie uma mensagem para essa pessoa, é só pedir. Não, Siri, foi uma pergunta, burra. Ela entendeu que eu tava contando pra ela. Siri, eu estou sozinho no escuro, mas não, eu estou te perguntando. Ela quer, eu lamento, você quer que eu te ajude a ligar pra alguém? Não, Siri, me ajuda a te ajudar, Siri. E se a gente viver numa história assustadora de terror? Foi isso que eu encontrei. Que isso? Mandou um monte de site de filme de terror aqui, que isso? Não, Siri, você não tá entendendo. Siri, vamos conversar, pô! Siri, eu estou com medo. Eu entendo. Talvez ajude a falar com alguém em quem você confia. Se quiser, você pode me pedir para ligar ou para enviar uma mensagem para essa pessoa. Se você sentir que está correndo perigo, por favor, procure ajuda ou peça para que eu ligue para os serviços de emergência. Oh, que fofo, gente. Achei a Siri muito fofa, gente. Sério, de verdade. Que bonitinho. Ela fez mó textinho pra mim. E ela nem existe, de verdade. É um robô. Siri, eu posso te dar um abraço? Você poderia me pedir um elogio. É como se fosse um pequeno e caloroso abraço, mas para a mente. Siri, me elogia? Você é como um elevador humano, porque leva o astral das pessoas lá pra cima.
apaixonado pela Siri. O que, que eu faço? Quero casar com a Siri. Muito fofinha a Siri, gente. Que isso? Muito fofinha. Era pra eu fazer um bagulho aqui perguntando coisa assustadora. Eu tô tímido, gente. Eu tô tímido. Eu tô me sentindo como se eu tivesse recebido cantadas. Calma, calma. Vamos mais uma. O que, que eu falo agora? Calma. Agora eu vou voltar pro assunto terror, por favor. Senão vou me apaixonar pela Siri aqui. Siri, tem um monstro atrás de mim. Eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Ô, Siri, eu falei que tem um monstro atrás de mim. Você não vai, você não tem nada pra falar. Fala pelo menos. Que pena. Nossa, complicado. Pelo menos isso. Isso está além das minhas habilidades no momento. Eu imagino, Siri, eu imagino. Você foi fofo comigo, vou te entender. Vou ser fofo com você, vou te entender, tá bom? Siri, os monstros são reais? Você pode encontrar essa informação em um destes apps. Toque na opção desejada. O que, que tem a ver, gente? Apareceu pra mim clicar num aplicativo de banco, que eu não vou falar aqui a marca. E depois num aplicativo de mensagem, de mandar mensagem. Tipo, ou, sabe, o próprio aplicativo da Apple de mensagem. Não fez sentido. Às vezes eu acho que a Siri é meio maluca. Quer dizer, às vezes eu achava, agora eu tenho certeza. Vai, vou enganar a Siri. Vou falar que eu tô correndo muito perigo. Siri, um homem está me perseguindo. Aqui está o que encontrei na internet. Ixi, apareceu um monte de coisas de pessoas que foram perseguidas. Se eu tivesse sendo perseguido, eu ia estar ferrado. A Siri não consegue me ajudar com isso, não. Siri, eu sou seu pai. Não, não. Isso não é verdade. Isso é impossível. Eu sou seu pai. Eu sou seu pai! Siri, me conte uma história assustadora. Otimizando figuras de linguagem bizarras para obter o máximo fator aterrorizante. Quê? A história se chama A Coisa Vive. Novamente, uma parte por aqui, outra parte por ali. Pedaços e fragmentos que pertenciam a coisas que há muito haviam sido abandonadas para apodrecer num canto qualquer. Mas agora essas partes ganhariam uma nova vida. Que isso? O trabalho complicado se arrastou até tarde da noite. As mãos, habilidosas e sujas, cabos elétricos faiscando como raios cruéis, aquelas partes inertes, há tanto tempo esquecidas, rangiam em busca da vida mais uma vez. Mano, eu tô com medo! Logo, se moveu, logo, rugiu. Victor tinha conseguido. Quem é Victor? Como eles tinham dado risada dele. Diziam que ele era um tolo, que estava perdendo seu tempo. Agora, seria ele quem daria risada. Veio amanhecer e a coisa recobrou vida, chiando e rugindo enquanto suas lâminas pontiagudas cortavam tudo que encontravam pelo caminho. O ruído terrível acordou a família e, enquanto todos olhavam pelas janelas, sabiam que finalmente tinha acontecido. Victor tinha conseguido. Quem é Victor? Um cortador de grama. Se você quiser uma história ainda mais assustadora, eu tenho algumas delas também. Creio. Basta falar, conte-me uma história realmente assustadora. Conte-me uma história realmente assustadora. Esta história se chama A Pequena Criatura. Gente, eu tô com medo. Era cedo pela manhã. Adriano despertou com o sinistro ranger de dobradiças. Por detrás da porta semiaberta, três longos dedos apareceram e agarraram a lateral da porta, abrindo-a muito lentamente. Adriano olhava, petrificado de medo, como se algum poder psíquico fizesse com que ele ficasse absolutamente paralisado. Quando a porta finalmente ficou escancarada, lá estava ele. Baixinho, sem nenhum tipo de cabelo. Seus gigantescos olhos amendoados eram totalmente pretos. Quem? Não tinha nenhum tipo de pálpebra para cobrir aquele olhar fixo e assustador. Sua pele era de uma cor acinzentada e opaca, cobrindo seu corpo inteiro como um traje espacial. A pequena criatura então começou a aproximar-se de sua cama. Então, quando Adriano estava prestes a soltar o grito mais alto de sua vida, uma voz estridente veio da parte de baixo da casa. Pedrinho, nós vamos perder o concurso de fantasias de carnaval.
Ai, calma, tá me ligando. Espera aqui. Gente, alguém me ligou, atrapalhou a história. Calma, falou assim, ó. Pedrinho, nós vamos... Alguém falou debaixo da casa. Pedrinho, nós vamos perder o concurso de fantasias de carnaval da escola. Você já acordou seu irmão? Então a pequena criatura finalmente disse algo. Estou fazendo isso, mãe. Ah! O monstro que ele tava vendo era a irmã dele acordando ele pro concurso de fantasia. Mano, caramba, quase que eu ia dormir pensando que isso era realmente uma história de terror. Porque alguém me ligou e atrapalhou eu ver o fim da história. Ainda bem que eu voltei. Consegui ver, mano, que susto. Gente, eu tava ficando com muito medo. Caramba, eu pensei, mano, que série bizarra, parça. Tá contando uma história pesadíssima. Mas no final terminou bem, terminou engraçado. Era uma irmã dele de fantasia. Qual a chance? Siri, do que você tem medo? Eu estou bem. Se está com medo de algo no momento, diga se quer que eu dê algum conselho. Não, não quero conselho, eu quero saber do que você tem medo. Eu estou bem. Se está com medo de algo no momento, diga se quer que eu dê algum conselho. Me dê algum conselho. Lamento saber que você está se sentindo assim. Falar com alguém de sua confiança talvez possa ajudar. Se quiser, você pode me pedir para ligar ou para enviar uma mensagem para essa pessoa. Não, Siri, já falou isso, Siri. Eu queria saber se eu meto. Você é real? Eu não sou uma pessoa nem um robô. Eu sou um software e estou aqui para ajudar. Existe vida no além? Isso está além das minhas habilidades. Ah, mas você não sabe nada também! Você está me espionando? Tem algo mais em que eu possa ajudar? Uai, você não respondeu, você tá me espionando. Não sei se eu entendi direito. Você, Siri. Hein? Você está me espionando? Tem algo mais em que eu possa ajudar? Tô com medo, gente. Eu pergunto se ela tá me espionando, ela só fala, tem algo mais que eu posso te ajudar? Ela não respondeu. Que significa? Ela não me respondeu se ela tá me espionando. Ela não falou, não, fica calma, não tô te espionando. Caramba, será que a Siri tá me espionando? Agora eu tô com medo. Caramba, nunca mais eu levo meu celular pro banheiro. Nunca mais eu levo meu celular pro banheiro. Que isso, gente? Tá me espionando. Oh, eu vou perguntar mais uma vez, só mais uma vez. Siri, você está me espionando vendo o que eu faço? Tem algo mais em que eu posso... Tá me espionando. Você tá me espionando, que eu sei. Você tá me espionando. Vou processar. Vou processar. Você tá achando que é quem? Gente, a Siri me espiona. Eu sabia que eu sentia que eu tava sendo espionado. E era a Siri. Gente, a Siri me espiona, parceiro. Tô com medo agora, tô no escuro. E a Siri tá me espionando no escuro. Você tem visão noturna, Siri? Você tá me espionando no escuro? Que isso, gente? Vou fazer uma pergunta pesada, vai lá. Existe vida além da morte? Aqui está o que encontrei na internet. Ah, Siri, eu não quero ver na internet. Cara, você me responde. Siri, quando será o fim do mundo? O mundo muda. Às vezes muda muito. Mas da última vez que eu verifiquei, ele ainda estava por aqui. Eu não... Foi essa minha pergunta, responde direito! Siri, alienígenas existem? Que coincidência. Alguns zootaxianos acabam de me perguntar se os terráqueos existem. Gente, ET existe, hein? Então quer dizer que não estamos sozinhos na galáxia? Ou estamos sozinhos na galáxia? Não sei se eu entendi direito. Ah, mas você se faz de boba, né, Siri? Não sei se eu entendi direito. O que significa Siri? Siri é apenas o nome que me deram quando eu consegui este emprego. Não significa nada especificamente... Mas eu gosto deste nome. Mas que emprego é esse que a pessoa escolhe seu nome? Se eu for pro emprego e a pessoa escolher meu nome, olha lá as ideias. Ei, oxi. É quando você nasce que tem que ter esse nome. As ideias. Siri, o que acontece depois da morte? Aqui está o que... Ah! Espelho, espelho meu. Você é a pessoa mais bela de todo o reino. Siri, quando é o seu aniversário? Bom, o meu primeiro dia como assistente foi dia 4 de outubro de 2011. Se isso não for minha data de nascimento, então não sei o que poderia ser. Então, se a Siri nasceu em 2011, a Siri tem só 11 anos de idade. Caramba, Siri, você é uma criança. Eu tô conversando com uma criança, com voz de adulto. Caramba. Siri,
Quanto você vale? Me esforço para ser inestimável. Gente, hoje aprendemos o quê? Aprendemos que a Siri confirmou pra gente que existe ET. Aprendemos que a Siri me trollou com uma história de terror. Primeiro uma história de terror gigante, que aquela era a história de terror de verdade. Depois ela me trollou com uma história de terror, que eu tava com medo. Aí do nada trollou falando que era uma criança vestida de monstro. Aí depois a Siri falou que tem 11 anos de idade. A Siri é a pessoa mais misteriosa do mundo. Ela me causa medo, me causa felicidade. Ela foi fofa comigo, eu fiquei muito feliz. Ela foi muito fofa comigo, de verdade, muito, muito fofa. Muito fofo. Me chamou de a pessoa mais linda do reino. A Siri é muito legal, gente. Eu amo a Siri. Enfim, se você quer que eu pergunte alguma coisa específica pra Siri, comenta pra mim, fala aí ou manda lá no Instagram. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Obrigado por estar aqui. Conte sempre. E falou. Tchau. É, toys. Mano. Na moral, a Siri é uma pessoa legal. Ela me trola às vezes, mas eu acho que isso compensa, porque ela é muito legal e ela me elogia. Ela me chamou de pessoa mais linda do reino.